Fala um negócio pra vocês. Eu não sei se vocês sabem, mas eu tenho um irmão mais novo, né? E eu acho que o trabalho do irmão mais novo na Terra é testar a sanidade mental do irmão mais velho. Porque o Guilherme, quando ele começa a me testar, eu falo: Guilherme, você não me testa, que eu não sou bom em testes, eu vou reprovar nessa porra, eu vou dar na tua cara, Guilherme. Gente, sério, eu não sei o que se passa na cabeça daquela criança. Que às vezes eu tô na minha e ele vem perturbar. Parece que na cabeça dele ele tá assim, ó. Meu irmão tá quietão. Tá quietão, fazendo mal a ninguém, tá na dele, né? Nossa, parece que eu vi algo. Foi vulto. Ah, porra, não gosto. Vou fuder tudo. Gente, é a única explicação. Ou então tem um demônio. Tem uma entidade sem luz que cai sobre ele e fala: Vem cá. O que, que tu acha de perturbar teu irmão agora? Só por diversão. Só por diversão. Tá, vou usar a roupa dele. Mas o demônio não para pra ele, não. O demônio chega e fala: Não, vem cá. Não usa só, não. Usa e passa na frente dele, que é pra ele ver que tu tá usando. Aí depois tu pega a cueca dele, pega a cueca. Não, ele comprou uma camisa nova essa semana. Usa a camisa nova. Mano, e quando meu irmão começa a fazer um monte de pergunta? E o pior é que meu irmão, ele faz a pergunta só pra ele poder discordar da minha resposta. Ele chega pra mim e fala assim: Qual é a cor da parede? Eu falo: Azul, ele. Pra mim é verde. Porra, então pra que perguntou, caralho? Gente, sério, esses dias eu tava deitado, chegou pra mim: Pedro! Eu falei: Que foi? Para de gritar, tô do teu lado. Qual a sua cor favorita? Eu falei: Sei lá, preto, ele. Preto é feio. Eu falei: Tudo bem. Prefiro amarelo. Eu, ok. Mas preto é feio. Foda-se! Porque assim, gente, eu e o Guilherme, nós não somos filhos do mesmo pai. E o pai do Guilherme é um gigante. Ou seja, o Guilherme é um gigante. Hoje em dia eu brinco com o Guilherme assim: Guilherme, que merda! Para com essa porra! Daqui a um ano eu vou estar: Guilherme, que... Ué, gente, cadê... Guilherme, que merda! Acho que o que mais me tira a sanidade mental é quando eu tô ajudando meu irmão mais novo nos deveres de casa. Assim, quando Deus me fez, ele me deu muita beleza e carisma. Infelizmente, inteligência e paciência não entraram no pacote. Eu fico imaginando Deus me fazendo: Ih, gente, acabou a paciência aqui do Pedro, hein? Acabou, tem que trazer mais. Ué, como assim não tem mais? Acabou? Porra, pedi pra Jesus ir comprar faz meia hora, viado. Porra, Jesus às vezes também é foda, hein? Não vai ter PlayStation no Natal. Mas por que eu me irrito tanto ensinando um dever pro Guilherme? Porque ele não tenta, ele chuta. Aí eu chego pra ele e falo: Guilherme, vamos lá, pela 50ª vez. Quanto é 3 vezes 7? 42? Eu falei: Não é 42, 38. Para de chutar. 17? Foda-se. Me dá essa merda aqui. Deixa que eu faço. 3 vezes 7 é 21. 21, caralho. Quando eu vou ver, eu já me estressei tanto que eu tô fazendo os trabalhos dele. Que eu falo: Quer saber? 3 vezes 7 é 21. Quem descobriu o Brasil foi Pedro Álvares Cabral. Francês eu não sei essa merda. Bota pum, pê, papá, rum, pê. Em inglês você só precisa saber o verbo to be, que é só isso que ensinam nessa merda mesmo.